cumprimento o presidente em exercício, Leandro, mesa diretora, os nossos vereadores, público que nos assiste aqui no plenário, na TV Câmara. De forma especial, agradeço a minha bancada, os vereadores Gleison, vereador Valdo, vereador Renato Tchekers, também a minha equipe, a doutora Catiane, a Rosane, o Gilmar e o Joel. Agradeço o meu partido PSB, em nome do presidente Alexandre Rodrigues. Nós vamos fazer hoje uma pequena prestação de contas e debater alguns temas que acredito ser importante e pertinente para o desenvolvimento da nossa cidade. Eu quero agradecer muito a técnica, os funcionários da técnica, da TV Câmara, da assessoria das comissões, porque nós não fizemos nada, absolutamente nada sozinhos. Todo mundo sempre tem contato com uma equipe de pessoas que nos ajudam e colaboram com a gente. Então, todos sabem que nós, desde que assumimos aqui, temos pautado a questão do apoio aos laticínios. As empresas que funcionam em Passo Fundo e que precisam vender leite, vender queijo, vender salame, vender linguiça para os mercados de outros municípios e até de outros estados. E que, por uma questão de uma legislação nacional, passou a responsabilidade para o estado, e o estado tem que fazer a inspeção nos laticínios aqui em Passo Fundo, através do município, e o município aprovou o ano passado, nesta casa, o serviço de inspeção municipal. Tem gente que é contra, tem gente que é a favor, eu concordo, respeito. Quero agradecer o Mauro Moreira, médico veterinário, o doutor Edson Nunes, o Antônio Bortolotti, mas dizer que nós vivemos numa era de globalização. Nós não vivemos numa ilha e não podemos condenar as pessoas que investiram a ficar com seus estabelecimentos numa disputa desleal, até porque outros municípios conseguiram esse sistema e podem vender os seus produtos para todo o Rio Grande do Sul e para todo o Brasil. Então, eu gostaria de passar uma matéria, já agradecendo antecipadamente pela TV Câmara, ter ido conosco, ter feito essa matéria, e nós estaremos esta semana em Porto Alegre, novamente na Secretaria da Agricultura, para cobrar efetivamente que Passo Fundo esteja na lista dos municípios que possa, sim, fazer a venda dos seus produtos para outros municípios. Vamos lá. O SISB, Sistema Brasileiro de Inspeção dos Produtos de Origem Animal, foi criado para garantir a procedência e a segurança alimentar, assim como a sua comercialização em todo o país. Casca, Erechim e Marau já contam com esta autorização. Porém, Passo Fundo esbarra na burocracia, e assim os nossos empresários não podem vender para outros municípios. Exemplo disso é Juliana. A família do Carmo investiu cerca de R$300 mil para adaptar a indústria de embutidos. Hoje são produzidos cerca de 10 mil quilos de linguiça por mês. Adequamos toda essa fábrica para que fosse recebida essa certificação estadual. Inclusive, a nossa fábrica está pronta para produzir, para atender o estado todo. É uma busca incansável por essa certificação, adequação. Tudo demanda dinheiro, tu sabe disso, né? Toda essa adequação que foi feita junto com os fiscal da saúde. E hoje a gente não tem retorno por atender somente Passo Fundo. A gente está pronto para atender o estado todo e a gente não consegue atender devido a essa certificação. Inclusive, temos clientes que querem comprar da gente e só não compra porque tem uma rede grande para outras cidades e nós, se nós vendermos, vamos ser multados. Se nós recebêssemos essa certificação, nós teríamos capacidade de empregar o dobro do que a gente emprega hoje de funcionário. Geraria uma receita maior, tanto para a cidade quanto para o estado, de impostos, né? Isso seria até uma visão de quem está sentado lá do outro lado da cadeira. Então, geraria muito mais emprego aqui para a cidade de Passo Fundo. Maurício também tem capacidade para aumentar a sua produção. A indústria produz atualmente 16 mil litros de leite por mês. A gente tem uma capacidade industrial bem interessante, só que a gente trabalha, na verdade, só com 20% dessa capacidade.
Né? Hoje a gente está restrito a um mercado só dentro do município de Passo Fundo, né? E a gente sabe que dentro de Passo Fundo também tem outros concorrentes. Tem concorrentes que vêm de Marau, vêm de Erechim, vêm de Casca, vêm de todas as partes do estado que vêm vender aqui. Então essa fração desse mercado hoje se restringe nos 20%, né? A gente não consegue crescer mais. E fica inviável hoje ter qualquer tipo de indústria em Passo Fundo, tanto de laticínio, de embutidos, de qualquer outro tipo de indústria com inspeção municipal, porque se torna inviável. Hoje é inviável a gente ter uma indústria em Passo Fundo. Hoje não tem viabilidade nenhuma. Porque a gente fala assim que tu vai ter uma indústria, que tu vai ter que pagar contador, vai ter que pagar funcionário, vai ter que pagar os insumos, transporte, para atender uma cidade que você coloca muito pouco produto, entendeu? Então isso se torna literalmente inviável, né? Não paga nem os custos que se tem mensal. O vereador Saul Spinelli está liderando um movimento para pressionar o Estado em liberar a autorização, que está na Secretaria da Agricultura. Um dos critérios para a nossa cidade receber o documento é a mudança no serviço de inspeção municipal, o que já foi feito pela Prefeitura. Passo Fundo, o processo está desde dezembro de 2017, lá na Secretaria Estadual de Agricultura. A gente sabe que são 497 municípios, a gente sabe que o Rio Grande do Sul é muito grande, que as demandas são grandes, mas nós temos também, gente, que dizer que Passo Fundo é a sexta economia do Estado. Nós estamos entre as 10 principais cidades do Estado do Rio Grande do Sul. Nós estamos aqui, por exemplo, com a Comercial Zafari, que é a quarta rede de supermercado em faturamento do Rio Grande do Sul. E por que eu cito a Comercial Zafari? Porque a Comercial Zafari poderia estar comprando os embutidos dessas empresas, como do Mauri, das linguiças Querência, da Quileite, e vender na sua rede de mercados em todo o Rio Grande do Sul. Mas não pode, porque nós não temos autorização. Marau tem, Erechim tem, Casca tem, Santana do Livramento tem. Então, é uma situação de também verificar, planejar e valorizar uma cidade que contribui através do seu PIB para o crescimento do Rio Grande do Sul. Olha, não precisa saber muita matemática. Se as linguiças Querência poderem vender para grandes redes, para outros municípios, vai dobrar o número de funcionários. Se aqui leite poder vender para outros municípios, vai dobrar a produção de leite, vai dobrar a produção de queijo e vai precisar de mais funcionários e vai pagar mais impostos. Então, não tem explicação, não existe explicação para que Passo Fundo, a sexta economia do Estado, não tenha autorização e nenhum demérito para qualquer outro município que Casca tem. Na verdade, a gente, visitando as empresas, a gente nota o quanto a gente tem que sair dos gabinetes e caminhar pela cidade, né? Porque só sabe a dificuldade o empresário que, o final do mês, além dos impostos, que são altos, tem que pagar uma folha de pagamento, tem que pagar os fornecedores. Então, eu acredito que essa semana a gente tem conversado e muito com o da Circlá, em secretário de Agricultura, com o Caio Rocha, com o Beto Albuquerque, com o prefeito Luciano Azevedo. Essa semana eu conversei com o Pedro Westphalen, conversei com o Capuano, enfim, porque eu acredito que isso é uma responsabilidade de todos nós, independente de partido. Vamos lá. Nós vamos falar agora rapidamente, antes das emendas do deputado Beto Albuquerque em Passo Fundo, eu quero falar sobre algumas ações que foram feitas pelo gabinete. Vereador Saul, me permita só complementar. Quando vem a alteração da legislação municipal, nós aqui na Câmara de Vereadores nos esforçamos para aprovar com agilidade o mais rápido possível, inclusive porque entendíamos que a única etapa que faltava era essa alteração para que as empresas que produzem na cidade pudessem ganhar novos mercados. Infelizmente, nos parece que essa burocracia estadual continua prejudicando, sim, os empresários da nossa cidade. Queria lhe parabenizar por trazer o tema para essa sessão e que nós, desde já, nos colocamos à disposição de Vossa Excelência para auxiliar naquilo que for possível para que nós possamos resolver essa demanda imediatamente. Parabéns. Pessoal,
tudo que a gente vai fazer, tanto no executivo, no legislativo, quero cumprimentar a Odessa Polinari, que está aqui, que foi presidente de bairro, tudo demanda. Às vezes a gente, Patias, faz, pede, planta e colhe daqui a alguns anos. Mas a gente tem que ter visão de futuro, a gente tem que ter planejamento. A escola Meibe Ribeiro foi uma escola sonhada por todos nós. Escola Estadual de Ensino Médio Meibe Ribeiro, fica no bairro Integração. E eu aqui estou colocando para vocês a primeira turma de formandos em 2017. Essa escola, ela surgiu há 10 anos, o pedido. Abaixo-assinado, discussões, ali nós estamos com os professores, a professora Flávia Camargo, diretora dessa escola, as demais professoras, os alunos, eu que fui gentilmente homenageado na primeira formatura de 2017, nós já estamos indo para a segunda formatura, já, e aí está a reunião com a professora Marlene Silvestrin, lá em 2014, né, quando nós estávamos vendo questão de direção, com a professora Silvana Mayra Rosa, né, a Marilza, professoras que eu respeito, admiro, quero bem e reverencio. Hoje essa escola funciona num prédio do município, à noite, só tem aula à noite, é uma escola regular, está indo para formar sua segunda turma, e nós agora com o prefeito Luciano Azevedo, juntamente com o secretário, o coordenador de educação Elto, estamos aí numa luta para viabilizar um terreno para construir um prédio. Eu sei que isso vai sair daqui 4, 5, 6 anos, mas a gente tem que começar a dar essa caminhada, como lá atrás a gente pensou na escola, e hoje a gente viu esses alunos. Quero agradecer a Catiane, as fotos Ferrão, que nos proporcionaram toda essa vestimenta aí, e ao nosso gabinete que nos ajudou. Então foi uma luta da UAMPAF, Luiz Wallendorf, que completou este ano 32 anos de luta, e está aí. Mas nada acontece do dia para a noite, a gente pensa hoje e acontece há 5 anos. Regularização dos imóveis da Coab, da extinta Coab. Tive o prazer de compartilhar essa discussão com o vereador Leandro Roso, com o vereador Evandro Meirelles. Tive também a alegria de contar com o apoio do Paulo Caletti, do PMDB, que está na Secretaria de Habitação, altamente qualificado, competente, dedicado, né? E juntamente com o prefeito Luciano e o meu companheiro Fabiano Pereira, ex-secretário da Habitação do Estado. Então, está aí, o Caletti, o Fabiano, eu lá em Porto Alegre, na Secretaria da Habitação. Nós já fizemos a primeira reunião na Coab 1, agora estamos conversando com as pessoas e encaminhando a regularização dos documentos, que são documentos lá que há 30 anos, né, há 30 anos nós, as pessoas esperam regularizar os imóveis, fazer as escrituras. Então eu quero dizer duas coisas. Primeiro, que esse é um trabalho de muitas mãos, do Executivo Estadual, do Executivo Municipal e desse Parlamento. Porque quando cada um vereador vai fazer uma ação, ele não está fazendo uma ação apenas do seu gabinete, ele está fazendo uma ação do Executivo. Então está lá o Legislativo representando, botando 200 pessoas no CTG e conversando. Segundo, que as pessoas não precisam estar pagando intermediário, pagando advogado, pagando... Não, essa regularização é feita em cartório, com apoio do Executivo Municipal, Estadual, da Câmara, e custa não mais que R$800, em função de uma lei estadual que prevê o desconto do ITBI. Então nós estamos com mais de 2 mil imóveis da extinta Coab para regularizar, grande parte deles na Nusáquia, Planaltina, Lucas Araújo, Coab 1 e Coab 2. Então a gente tem feito atendimento no gabinete, estamos deslocando o nosso gabinete para o bairro para atender as pessoas com a nossa assessoria e orientar, olha, pega esses documentos, algumas pessoas já faleceram, outras pessoas não faleceram, enfim, né? Outra questão, pessoal, são as nossas reuniões. A gente tem feito bastante reuniões nos bairros, até porque isso não é um costume meu como vereador. Eu, ano que vem, completo 50 anos de idade e 35 anos de vida comunitária. E grande parte desta, de forma gratuita. Fui presidente da UMPAF, fui presidente do loteamento Professor Schisler, fundador do Bairro Integração e de tantas outras entidades, e hoje sou secretário e funcionário do Luiz Wallendorf na UMPAF. Entendeu? Então, e com satisfação e com alegria. Então, estas reuniões que a gente faz, ela é justamente para discutir a questão do asfalto, junto com o prefeito, junto com os secretários,
para resultar nas obras, o que cada um dos senhores também faz, todos nós fizemos aqui, todos os vereadores, com o prefeito, essa camisa do verão aí, mas no verão a gente também trabalhava, né? Então, o prefeito lá na rua Butiá, isso aqui é uma reunião com os moradores da Aratiba, da Esmeralda e da Alecrim, os moradores reunindo, recebendo informações sobre os processos do PAC, como é que estava sendo feito e quando que ia acontecer. Quero cumprimentar aqui o João Bordim, cumprimentar a equipe dele, aqui o prefeito Luciano verificando as obras do ambulatório Adolfo Grotti, que é uma emenda do deputado Beto, depois eu vou falar daqui um pouco. Aqui nós numa reunião lá no Jerônimo Coelho, sobre a rua Simão Bolívar, Antônio Carlos Schaefer, Leodário Pereira Teles, tantas outras ruas que estão para serem asfaltadas, a gente acompanha diariamente. Aqui nós junto na Juvino Martins, junto com o Bordim, o Ramon, que é um grande funcionário da Secretaria de Obras, juntamente com a Gislaine Alves, que é engenheira, toda aquela equipe. Aqui nós na rua Nilo Zimmermann, que já está asfaltada, junto com a Marli, que é uma liderança comunitária ali, conversando com o Bordim, conversando com os moradores, de forma tranquila. Aqui nós na Vila Carmen, quero cumprimentar o vereador Alex, que também está envolvido nesta bandeira. Nós discutimos com eles lá a questão da canalização, dos alagamentos nas várias casas, coisa de 40 anos. Fizemos uma reunião com o prefeito na última semana, faremos uma visita técnica na terça, faremos outra reunião com o prefeito na próxima terça, junto com o Alex e qualquer outro vereador que queira estar junto. Porque eu sempre digo, todos os vereadores da Câmara de Vereadores de Passo Fundo são homens honrados, trabalhadores, que produzem e produzem muito, né? Então, só para fazer um relato rápido aí dos nossos trabalhos. Nós estivemos na Vila Nova a pedido do Antônio Pereira. Eu sempre gosto de falar o nome das pessoas para dizer o seguinte, a gente não faz nada, absolutamente nada sozinho. O Antônio nos procurou, tinha família sendo multadas lá, nós convidamos o promotor Paulo Cirne, da promotoria aqui de Passo Fundo, ele esteve lá na Vila Nova, olhando lá as casas que não conseguem fazer, ali está o Antônio Pereira, que é o presidente do bairro, que faz um trabalho voluntário, nosso companheiro do PSB, e na verdade, são casas que não conseguem fazer a ligação do esgoto a desses, na rede coletora da Corsã, que passa na rua Aspirante Jenner. E foram intimados pelo Ministério Público. Nesta visita, nós conseguimos mostrar ao promotor que não tinha como fazer a ligação. Então, foi resolvido por uma determinação de fossas sépticas com filtros, e cada morador, então, com mil e poucos reais, resolver o seu problema de não largar mais o esgoto in natura no Riacho Santo Antônio, e, ao mesmo tempo, arquivando o processo. Quero agradecer ao Dr. Paulo Cirne, que nos atendeu, que foi até o bairro, que caminhou, né? Outra questão é a questão dos cobertores da LBV. Da LBV eu encontrei, eu não quis me alongar muito, mas eu quero falar da LBV e dizer o seguinte. A LBV, aqui eu estou com a Eva, né, com a Isabel, duas grandes lideranças entregando cobertor lá na Vila Donária. Mas nós entregamos nesta semana que passou, cobertores na Vera Cruz, juntamente com o secretário Wilson, juntamente com as equipes de CRAS. Eu quero dizer assim, a Eva, assistente social, a Isabel, uma voluntária da Donária, duas grandes figuras, a Eva Miranda foi conselheira tutelar, foi agente de saúde, foi da pastoral da criança, e hoje faz e continua prestando trabalho na área social. A LBV já entregou mais de 16 mil cestas de Natal em Passo Fundo, através das mãos do deputado Beto Albuquerque, que fez o intercâmbio, e do prefeito Luciano, e antigamente do ex-prefeito Ayrton Dipe. Nós estamos numa força-tarefa com o secretário Wilson, com o prefeito Luciano, com Beto Albuquerque, para que a gente consiga um local a ser instalado a LBV, Legião da Boa Vontade, para atender 200 crianças em Passo Fundo, no turno inverso. E Rufa, entregamos 200 mochilas de material escolar no Fredolino Chimango, na escola, junto com a LBV, junto com a equipe de voluntários,
junto com essa entidade que é extraordinariamente maravilhosa e realiza um trabalho no mundo inteiro, no Brasil, no mundo inteiro e no Rio Grande do Sul, atende idosos, mulheres, famílias, crianças e adolescentes. Já faz 10 anos que está em Passo Fundo, fazendo entrega de cobertores, de cestas de alimentos, de cestas de Natal, de material escolar, e logo estará com a sua sede em Passo Fundo. Eu confio muito nisso. Agora eu vou falar sobre o ambulatório de rua, Dr. Stobbe. Esta foto é com o Fernando Miller, Dr. Júlio Stobbe, diretor do Hospital São Vicente de Paulo, e o enfermeiro Jailson Camargo. Nós estamos junto com ele e junto com outras pessoas da Secretaria de Saúde, da Secretaria de Assistência Social, da Rede de Educação, faculdades, discutindo o ambulatório de rua. O que é o ambulatório de rua? O ambulatório de rua, pessoal, nada mais é do que um local, uma van, um carro, que vai até a praça conversar com os moradores de rua. Assistente social, psicólogos, abordadores, e convencer os moradores de rua a entrar para o tratamento. Então, quero cumprimentar o Dr. Stobbe. Por que que eu estou falando disto? Não é o Saul, eu estou junto. Nós vamos arrumar a van, vamos fazer um convênio com as faculdades, vamos levar profissionais, uma, duas, três, 10, 20, 30, 100 vezes até o local onde está o morador de rua, para convencer ele a ir até a nossa rede de proteção, que é uma das melhores do Rio Grande do Sul. Nós temos aqui o Centro Pop Júlio Rosa, que atende, tem oficinas, está lá a nossa assistente social, a Zeniara, a Helenita, nossa coordenadora adjunta, que é a Helenir Chapuz, que estão fazendo um trabalho extraordinário. O albergue com Eduardo Camargo, muitas refeições, café, almoço, banho, roupa, tratamento, psicólogo. Temos abordagem, o Marcos Guru, em nome dele, cumprimento todos da abordagem, fazem um trabalho. Por isso que não tem mais moradores de rua, porque se não tivesse uma ação firme desse povo, teria muito mais. Então, quero dizer que esse ambulatório de rua, que está sendo, o embrião está sendo dentro do Hospital São Vicente, junto com o Dr. Stobbe, junto com outras pessoas, será uma realidade. E não será uma realidade porque o Saúl está envolvido, será uma realidade porque tem muitas pessoas boas envolvidas. Então, parabéns ao Dr. Stobbe, parabéns ao Fernando Miller, que está nos ajudando através do Beto Albuquerque, e parabéns ao Jailson Camargo, que é um extraordinário profissional da saúde e enfermeiro. Eu vou agora falar, o último assunto é as emendas do deputado Beto Albuquerque. Beto Albuquerque, quando deputado federal, já mandou para Passo Fundo mais de 30 milhões de reais. 31 milhões de reais e meio para Passo Fundo. E nós vamos começar pela obra que eu acho todas importantes, mas a mais importante do Beto Albuquerque, que é nosso pré-candidato a Senado pelo Rio Grande do Sul, que é o Centro de Oncologia. Lá estou eu, com a doutora Moema, com o doutor Pablo Santiago, com o Beto, conversando sobre o projeto da medula óssea, do Centro de Transplante de Medula Óssea, que vai ser o terceiro aqui em Passo Fundo, e vai ser realizado. Lá junto com o Beto, o doutor Pablo, outras pessoas, para nós conversar juntos com esse projeto do medula óssea. Mas aqui, Miquéias, está o Centro Infanto-Juvenil de Oncologia. O Centro de Oncologia Infanto-Juvenil. Este é uma das maiores obras que o Beto trouxe para Passo Fundo, que hoje muitas crianças e adolescentes são tratados de tumor, de câncer, em um espaço lúdico, com aulas através da doutora Ana Cristina, do prefeito Luciano Azevedo, que é a Escola da Vida. Hoje as crianças têm validada as aulas que tem dentro do Centro de Oncologia Infanto-Juvenil, com uma verba de mais de 800 mil reais, que eu tive a satisfação de ir buscar em reuniões que fiz com o Beto e junto com o doutor Pablo Santiago. Vamos lá. Né? Então, nós temos aí também Hospital Municipal. Está aí as obras do Hospital Municipal, gente. 3 milhões de reais do deputado Beto, do ex-deputado Beto. Vamos tocar as fotos aí. Está aí, ó, está saindo a obra, prefeito Luciano prometeu, está cumprindo, é o hospital de todos, o hospital municipal, que é um patrimônio de Passo Fundo,
com vários deputados mandaram verba, mas de 8 milhões que está sendo investido, 3 milhões é do deputado Beto Albuquerque, do ex-deputado Beto, pré-candidato ao governo, ao Senado, pelo Rio Grande do Sul. Então está aí, um abraço, parabéns aí pela emenda ao hospital. Vamos seguir, Miqueias, aí. Né? Vamos seguir. Aí um aparelho para o Hospital de Olhos. Beto enviou, gente, só para vocês terem uma ideia, está aqui todas as emendas que ele enviou. Todas as emendas, muitas emendas que foram enviadas. Esse é um dos tantos aparelhos comprados com emendas parlamentares que o Beto destinou para Passo Fundo. Mais de 30 milhões de reais. Segue aí, Miqueias, vamos lá. Parque da Gari foi um dos espaços públicos de lazer. Pode seguir, está aí, mandou dinheiro, 1 milhão de reais, carimbou da emenda dele para fazer a nossa Gari. Pode seguir aí, ó, tá? Muito se fez, parabéns ao prefeito Luciano que tirou do papel, parabéns à secretária Ana que foi empenhada, mas parabéns ao Beto Albuquerque que nunca esqueceu de Passo Fundo. Vamos lá. Escola, ambulatório do Adolfo Grotti, eu já vou falar, que é a Praça Antônio Moretti, no Boqueirão. Nós fomos a Porto Alegre, nos reunimos com o Beto, está aí. Está aí feito a Praça Antônio Moretti, que era uma luta do Boqueirão, um pedido do Boqueirão e uma reivindicação do prefeito Luciano, que o Beto também. Só para vocês terem uma ideia, nós tivemos ainda Parque da Gara, eu já falei, Pórtico Santuário Nossa Senhora Aparecida, Largo da Literatura, realização do Festival Internacional de Folclore, Praça Tamandaré, Parque dos Rodeios, Praça Marechal Floriano, Praça Toqueto. Essas foram alguns dos locais, espaços públicos, que como a Gari e como a Praça Antônio Moretti no Boqueirão, receberam verba do Beto. Pode seguir. O Beto está aí, gente. Quero dizer, Rufa, aquilo que eu te falei. Lá em 2012, nós estávamos discutindo o ambulatório da Vila União, que recebeu, inclusive, por uma lei do nosso colega Dallalana, a denominação de Adriana Lírio. Dallalana apresentou um projeto aqui, foi aprovado, homenageando a Adriana Lírio, que já faleceu e foi presidente lá há muitos anos da Vila União. Essa foi uma das obras. Ali está, eu quero homenagear a Gorete Vieira, que foi presidente da Associação de Moradores, quando da inauguração deste ambulatório, lá na Alferes Rodrigues. Só para vocês terem uma ideia, lá em 2013, nós estávamos ali fazendo uma reunião com o prefeito para discutir com ele a emenda do deputado Beto Albuquerque. Foi liberada a verba, deu problema no terreno. Quero só passar o próximo slide, faz favor. Em 2012, estava aquela confusão da CEPLAN. Pode passar. E aí, pode parar aí um pouquinho. Foi liberada, então, a verba para a construção da UBS lá da Vila União, pela também que é uma das emendas do deputado Beto. Pode falar, Dallalana. Quero parabenizar e agradecer o deputado Beto por essa emenda. Conseguido realizar o nosso sonho de ter esse ambulatório, mas tem pessoas aí que não deveriam nem participar de fotografia nenhuma. Por incrível que pareça, muitas dessas pessoas fizeram baixo assinado para não inaugurar aquele ambulatório, porque diz que não podia ser ambulatório da operária, que ali pertence para a Vila União. Mas eu acho que a maior mágoa que eles tinham é que quando eu denominei isso, eu, vereador Luiz Miguel, vereador Paulo Neco, na legislatura passada, em homenagear a Adriana, porque era a primeira mulher negra, pobre, e que realmente trabalhou pela saúde daquela comunidade toda, durante 30 anos. 30 anos, ela doente, nunca deixou de trabalhar, e essas pessoas, inclusive ali que estavam falando no microfone, são pessoas que não têm ética, vergonha, porque chegaram a correr baixo assinado de medo, e o culpado era eu. Sim. Porque a vítima era eu, dessa história, de ter homenageado uma pessoa simples, pobre, honrada, que ajudou muito aquela comunidade. Sim. Eles queriam homenagear algum rico para aparecer, como é de costume, né, a fazer isso. Mas eles, infelizmente, não os venceram, nem venceram a vontade daquela comunidade. Eu tenho 5 minutos? Tá.
Pessoal, então, só para me concluir essa questão, tem as outras coisas. Então, quero agradecer o João de Deus Vieira, a Gorete Vieira, a Vera da Associação, né? E fazer uma homenagem aos agentes de saúde, a Vera e a Regina, e de uma forma especial a enfermeira Vonei. A Vonei Copete também foi lá na sede do Lava Pés, que a gente fez uma reunião com o deputado Beto Albuquerque, e de lá saiu também o Nene Grefe, Vila União, Vila Independente, porque daí seguiu o debate da melhoria da saúde naquela região. Vonei, Gorete, João, Vera, Regina, tantos os outros aí, meus parabéns, e evidentemente, como disse os nossos vereadores aqui, a nossa querida e saudosa Adriana Lírio, que foi muito bem lembrada por esse projeto de lei aprovado aqui, mas essa foi mais um projeto de lei. Aqui está o Parque Tecnológico da UPF, mais uma obra que recebeu verba do ex-deputado Beto Albuquerque, que hoje é pré-candidato ao Senado pelo Rio Grande do Sul. Esse parque não é da UPF, esse parque é da região. É a discussão da tecnologia necessária para o desenvolvimento dos municípios, das cidades, das empresas da região. Vamos seguir, meu amigo. Luizinho, ginásio da UAMPAF, com verba do ex-deputado Beto, também R$500 mil para a construção do ginásio, que hoje é a sede da UAMPAF. Pode seguir. Deputado Beto está entregando uma cesta de Natal da LBV, junto com Paulo Medeiros, junto com o prefeito Luciano Azevedo, né? Então, parabéns ao Beto, vamos lá. UBS Vitor Isler, Adirbal Corralo, R$500 mil, Beto bancou, mais de R$31 milhões. A escola da Santa Marta, que está saindo lá, verba perdida. Deputado Beto, juntamente com o prefeito Luciano, foram a Brasília. Resgataram esse dinheiro e lá agora está saindo essa escola. Uma grande conquista. É a UBS da Vitorisca. Um abraço para o meu amigo Jorge Nascimento, liderança comunitária daquela região, que esteve na inauguração, era presidente de bairro. E o Beto disse assim: não adianta mandar 200 mil, tem que mandar 500 mil para sair a obra. E está aí a obra. Encerrou as fotos? Mais uma, parceria que deu certo, Beto Albuquerque com Luciano Azevedo, já falei de muitas obras aqui, do Hospital Municipal, da Gari, Ambulatório Adolfo Grotti vai ser inaugurado agora em julho, para atender Parque do Sol, Morada do Sol, Schisler, Shangri-La, Ipiranga, mais uma emenda do Beto, lá em 2012, saindo agora. Então, eu quero deixar a foto aqui e dizer o seguinte: tenho um orgulho imenso de ser filiado ao PSB, de estar nesta bancada de vereadores com o Valdo, com o Gleison, com o Tchequinho. Temos as nossas diferenças e as nossas diferenças completam o trabalho da nossa bancada, mas foram mais de 31,5 milhões que o Beto trouxe para Passo Fundo. Eu poderia falar de cada município do Rio Grande do Sul que recebeu verba do Beto, que recebeu o apoio do Beto, porque o Beto, além dos 31 milhões que mandou, articulou a vinda de empresas como a BS Bills, como a Italac, como a Ambev, como tantas outras, inclusive a Manitowoc, que todos nós apostávamos que daria certo e não deu certo. Mas a Manitowoc não deu certo por muitas questões, mas está aí a Italac gerando empregos, está aí a Ambev sendo uma das principais empresas do Brasil, está aí a BS Bills, Ambev, Italac e muitas empresas que foi com o apoio do Beto, com a participação do Beto, com a luta do Beto, este jovem de Passo Fundo, que hoje é pré-candidato ao Senado. Porque nós precisamos, gente, e não vai dar tempo de falar hoje, mas eu venho na tribuna outra hora, falar sobre a dívida do Rio Grande do Sul, que começou há 40 anos atrás, e que começou inclusive na época da ditadura militar, no milagre brasileiro, que décadas depois começou a ser cobrado pelos governos. Isso eu quero conversar na próxima oportunidade. Precisamos de senadores que defendam o Rio Grande,
como Beto defendeu os municípios quando esteve na Câmara Federal. E eu não tenho dúvidas que na quinta-feira próxima, o Beto Albuquerque será anunciado como pré-candidato oficial pelo PSB, pelo Rio Grande do Sul. Muito obrigado e boa semana a todos.